Por isso eu queria começar hoje a reflexão pela palavra a partir do Salmo. O Salmo, que impressiona também, porque só tem 13 versículos, e um Salmo tão curtinho tem que ser dividido em 3 dias para ser lido o mesmo, como se não tivesse mais nenhum outro Salmo na Bíblia. Ainda se fosse o 118, que tem 176 versículos, inclusive que daria muito bem de adaptar ao tema que a igreja está vivendo, porque os 176 versículos, em cada um deles, fala da palavra, da lei, ou sinônimos para dizer isso em cada frase. É o abecedário inteiro em cima da lei, para mostrar que todas as palavras do mundo cabem dentro da lei de Deus. Mas por que pega um salmo tão pequeno e o subdivide? São 3, 4 versículos por dia. Eu volto ao contexto desse salmo, salmo que está no livro das Crônicas. Quando a arca de Deus volta para Jerusalém. E por que ele está no livro das Crônicas 16, mas não aparece, por exemplo, no livro de Samuel ou de Reis, onde você encontra relação de praticamente todos os fatos do livro das Crônicas? Porque o cronista reescreveu a história a partir do personagem Davi,